Olá, amiguinhos, tudo bom com vocês? Começa agora o Cruzeirinho na TV, aqui na TV Com, canal 7 da NET, diariamente, sempre às 9 da manhã e com reprises às 3 horas da tarde. Hoje tem uma programação maravilhosa para vocês. Vocês gostam de música, dança, lindo, não é mesmo? Quem não gosta, não é verdade? Sempre ilustra, enriquece a vida da gente, uma apresentação de dança maravilhosa. Falando nisso, a Academia Marcos Teixeira está aqui no Cruzeirinho para exibir essa apresentação para vocês. Será no segundo e no terceiro bloco, para vocês dançarem, apreciarem esse talento do nosso querido Marcos Teixeira. Também trago hoje, para começar muito bem nosso programa, a minha querida Bia Lanucci, que está aqui e vai contar uma historinha, e também a Giovana Caran, que daqui a pouquinho vai apresentar a sua entrevista especial. Então, galerinha, vamos recebê-la? Por favor, Bia Lanucci aqui no Cruzeirinho na TV. Tudo bom, minha florzinha? Dá um beijinho, ó. Ai, que linda, essa menina está cada vez mais linda e crescendo, né? Vamos sentar. Você está linda, cada vez crescendo, ficando alta, né? Obrigada. Que linda. Conta pra Aninha, como foi sua semana, Bia? Foi legal. Foi legal? O que você fez assim de mais interessante, mais legal na escola? Por exemplo, na escola. Na escola? Eu fiz um trabalho novo. Um trabalho novo? Tipo, um cartaz do meio ambiente. Verdade? Nossa, que legal. E fala pra gente, olhando aqui pra telinha, lá pro tio Luiz Lázaro, a série que você tá e o nome da professora. Eu tô no segundo ano e o nome da professora é Cirilene. Olha que bacana, está sabendo que a gente vai lá o Cruzeirinho na TV e estará em sua escola, né? Pra gente poder conhecer seus amiguinhos. E eu fiquei sabendo também que estou muito contente, a Bia Lanucci vai interpretar uma personagem, tem inclusive o nome de Mariana, que a menininha, ela adora os animais e protege a natureza. Conta um pouquinho pra gente, aonde que você vai apresentar? Eu? Tem um filme, tipo... É que a menina tem um filme, tem vários personagens, a Rafaela vai participar, várias crianças, diretor, diretora, assim, vai legal. Nossa, assim. Que bacana, e sua personagem é de proteção. São os animais. Ai, que lindo, isso pra Aninha ficar mais orgulhosa ainda, né? Imagina seus pais como estão, né? A Gláucia tá aqui, o Márcio Choquito também, a vovó Romilda, ó, manda aproveitar e mandar um beijo. Então, conta pra gente a historinha de hoje com vocês aqui no Cruzeirinho na TV, Bia Lanucci. O nome da história é A Serpente e o Vagalume. Diz uma lenda que uma serpente estava correndo atrás de um vagalume. Passou um dia e nada. Passou dois dias e nada. Já no terceiro dia, já o vagalume estava cansado e resolveu perguntar para a serpente. Posso te fazer três perguntas? A serpente diz. Não sei. Geralmente eu não deixo. Mas já que vou te devorar, eu deixo. O vagalume disse... Eu pertenço à sua cadeia alimentar? A serpente. Não. Eu te fiz algum mal? Não. Então por que você quer me devorar? A serpente disse. Não sei. É porque eu não suporto ver você brilhar. Moral da história. Se a sua estrela não brilha, não apega dos outros. Nossa! Bia, ó, arrepiou, hein? Olha! Tá de parabéns, suas historinhas estão cada vez melhores e com um moral, assim, muito importante, né? É verdade, temos um alô muito pras crianças, né? Que a gente pode sentir nem ciúmes, nem inveja do coleguinha, né? Tem que seguir seu próprio caminho e todos nós temos uma estrela que ela brilha. Nós somos seres individuais, cada um com seu talento. Nossa, essa historinha, olha... Arrepiou. Promete voltar semana que vem ou nos próximos programas para contar outra historinha? Prometo. Ah, então tá bom. Quer mandar beijo hoje? Quero. Ah, hoje a Bia vai mandar beijo. Vamos lá. Beijo para a Gorete, que é da Oficina 4. Para a mamãe Daninha. Obrigada, minha mãe Ivani. Pro tio Lázaro, câmera. E para minha mãe e pro meu pai. Isso aí. Nossa, e um beijo meio especial para você. Até mais, Bia. Vamos chamar a Giovana agora? Uhum. Vamos lá, agora vamos receber a Giovana Caran aqui com a gente no Cruzeirinho na TV. Bia, um beijo. Até o próximo programa. Tchau, tchau.